com vocês? Bem, hoje eu trouxe uma convidada, que é a Lígia. Olá, meninas. E nós hoje vamos fazer o desafio da rima. Nós temos aqui as palavras todas que a Andresa que escreveu, por isso nós não sabemos quais são as palavras que estão aqui dentro. Uma tirou uma palavra e nós temos de continuar uma história com uma palavra que rime com a palavra que foi tirada. Quem errar? Essa é a parte divertida, porque a Lígia encontrou estes jelly beans, que são aqueles feijõezinhos de geleia, né? Uhum. Bean Boozled Challenge. Sim, e eles parecem ser muito inofensivos e doces e bons. E só que não. Só que não, porque estes aqui têm um twist. Que é tipo, o mesmo sabor pode ter um sabor bom e um péssimo. Passo a citar o sabor de Tutti Frutti. E tem um feijão igual, que é de meias sujas. Um de lima, que é aparas de relevado. O de berry blue, que é mirtila. Yeah. É de pasta de dentes. Um de pudim de chocolate, que é comida péssimo. De cão enlatada. Coco, que é toalhitas de bebê. Pera, não, pera é tipo caca de nariz. Pêssego, que é de vômito. Pipocas de manteiga, que é de ovo estragado. São essas coisas. E tipo, eles vêm com uma roleta e nós temos de rodar. Quando a pessoa errar, roda a roleta para ver qual é o jelly bean que tem que comer. Então tipo, eles são assim por dentro. Oh meu Deus, vem tantos. Já. Yeah. Tipo, nós vamos abrir isso agora. Já, yeah, eu nunca vi isso. Na minha vida. Então vamos começar, né? Selvagem. Começo eu ou começas tu? Vamos fazer pedra, tesoura, papel. Vai, começa. Ai, amiga, vi um leão selvagem. Mas esse leão tava numa imagem. Eu acho que foi uma miragem. Mas a miragem foi da vagem. Não. Bom, a ideia até foi tua. Isso vai me inaugurar o teu brinquedo. Ai, meu Deus, calma. E ela viste? Ok, isto é... É o amarelo! Ou é... Calma, o amarelo pode ser o quê? Espera. Manteiga, pipocas de manteiga ou ovo podre. Espera, é este aqui, né? A perder, I'm sorry. Isso é... Sabe, tipo... A desgraça. Bem, como eu ganhei, agora é a minha vez de tirar o... Casa! Estamos aqui na minha casa. E vamos fazer uma vaza. Vaza o quê? Vaza não vale. Vaza não vale. Vaza não vale. Ok. Meias sujas. Calma, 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 tá cá. Lígia, tu tão vais vomitar hoje. Vai, amiga, esse o quê? Amiga, come, já escolheste, esse é teu. Come bem, tu... Chefe. Tu estás a cuspir muito rápido. Tenho que ficar pelo menos 3 segundos com isso na boca. O quê? Tá bem. Cliente. Ele tem um cliente. Mas será que ele é obediente? Achas que ele tem dor de dente? E se ele for experiente? Será que ele é evidente? Mas e se isso não for presente? Caralho, conveniente. Mas mesmo assim, seria excelente. 3, 2, 1. Come. Não! 3 segundos. 3 segundos. Não sei. Começa já. Começa já. Começa já. 3 segundos. O verde. O verde. Lima ou relvada. É muito bom. I'm such a lucky girl. Oh my God. Isso é um bom? Não. Sabe a
fazia um pouco de detergente, mas é limão, é o do lime. Isso é ruim. Que isso? Da fuck. Da fuck beauty. Livro. Livro. Hoje eu li um livro. Desculpa, nada rima com livro. Mais uma vez. Não vale. O que é que rima com livro? Exato. Ah, pois. Mas foi contigo. Portanto. Eu sou boa sortuda. Acho que é isso. Ou coco ou baby wipes. Isso era alguma coisa? É baby wipes. Dois. Um. Sabe o quê? Isso é tão estranho, meu Deus. Isso é tipo... Ei, não. Tem aquela cena dos baby wipes. Parece mesmo que eu comi uma toalhita. Que é banco, né? Baúca. Banco? Ah, é banco. Juro, da real. Que é isso? Juro que parece baúca. Parece bem. Isso tão parece baúca. É muito viável. Hoje fui ao banco. Gosto de dançar e flanco. Flanco não existe. Flanco. Flanco. Flanco é uma palavra. Desculpa. Vamos pesquisar. Eu choro com flanco. Momentos do Google. Eu juro, eu garanto. Blanca é uma palavra. Localiza-se à direita da região umbilical, próximo à cintura. Tu dança com blanco. É um movimento assim. Não. Não, valeu. Não. Blanco é uma palavra. Não. Eu disse blanco. Blanco é uma palavra. Não posso dizer fui a cabelo. Ok, mas vamos dar uma chance. Você então, é dona do sim, eu sou a dona do Diogo. Tá minha cara. Smiles! Flor. Queres uma flor? Mas qual é o odor? Tens pudor. Vai chamar alguém para depor? Tens alguma dor? Qual é a cor? Isso foi. Espera. O pão tem pudor. Mas será que ele quer propor? 3 e 2. Mas eu estou com calor. Eu também, mas eu só quero expor. Olha, se eu fosse uma frase mais grande. Só no pio que era linda. Já passou do tempo. Comida de cão. Comida de cão. Comida de cão. Gira, gira, gira. Gira, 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 gira. Gira, gira essa garrafa. Fica bom. Ih, motherfucking. Temos Stinky Song! Qual é esse, né? Eu não faço por vocês. Ai, eu quero que seja um bom, porque tem cara que é bom. Ah, coitada! 2, 1, cospe! É, não posso. É uma mata! Era um mato. Isso foi uma experiência muito dramática. Não sei se eu tô tendo, gente. 3 segundos, né? É! Aqui. Vai, sabe, isso sabe a morte, juro. Eu disse. Depois comes uma pastilha para ficar bem, tá? Não era para ser assim. Pedaço, né? Queres um pedaço? De quê? De aço. Mas... e um amasso? Mas tem melaço. A nossa relação. Eu passo. No. O que? Melgaço. Melgaço é uma palavra. Melgaço é uma palavra. Eu disse no melgaço. Você está duvidando do meu vocabulário? Eu estou cheia de vocabulário. No melgaço, foi o que eu disse. Melgaço é uma vila raiana portuguesa de um distrito de Viana do Castelo. Eu sou muito viajada. Um. Dois. Eu juro que nesse nome só tem maus. Não vieram bons. Ah não, eu já comi um bom. Como é que foi? Como eu vomito? Mentira. É mentira. Ai,
Eu vou aprender. Não! Estira. Oh, pai, de novo. É o mesmo. You're gonna die today. Sim, a Dija vai comer de vômito de novo. Então eu peço por um, dois. Caneca. Miga, gostas da minha caneca? Sim. Tens uma boneca? A boneca eu tenho, mas é careca. E será que ela quer uma peteca? Eu acho que ela... Bem, calhou-me de vômito. Ai, se o teu for bom, vou tão odiar-te. Péssimo. Eu não calhei com nenhum bom. Morto. Oh meu Deus, está nenhum morto. Mas por que ela fez um aborto? Será que ele é todo torto? Será que ele... Quer um bicho? Não, não. É o de Lima, não? Ah, é de Lima. Ai, ai, ai. Das cores. Lima. Tomada. Põe a ficha na tomada. Acho que eu quero comer uma rabanada. Queres uma torrada? Se não tiver queimada. E se for misturada? Perdeu! Não! Perdi de novo! Como é possível? Então vai! Ah, pá, senti de novo! Não, eu quero que caia a comida de cão! 3, 2, 1! Eu vi o tão feliz! A Tonha está se sentindo mal! Don't do this at home, kid. Tough can kill. Mali, tu te cheira muito mal. Isso aqui? Impressionante. Este jogo é impressionante. Eu pensei que fosse mesmo um montante. E eu pensei que fosse mais interessante. Talvez é um bocado decepcionante. E se calhar que tem algum espessante. É mesmo um diamante. Ou será que tem um... vigilante. Será que ele está na estante? Eu juro que a minha bolinha sabe muito mal. Será que pode ser um... Não, não, mas é um pastel de dente, blueberry. Ou blueberry. É pastel de dente. Um, dois, três. É assim, vamos fazer o seguinte. Nós temos um objetivo. Que é experimentar da comida de cão. Da comida de cão. Então, quem perder a próxima palavra vai comer o ovo da comida em batalha. E acabou o jogo. E acaba o jogo. Ah, ok, porque eu não quero mais comer. Anel. Não tenho nenhum anel. Eu tenho. Ai, ah, já perdeu. Não, eu tinha uma palavra, juro, era fiel. Mas eu só queria dizer que eu tenho pé. Ok. Momento de tentação. Ele é fiel. Tudo no papel. Xuxa Merenguel. Eu vi-lhe num bordel. Mas será que ela tem um carrossel? De mel? Ou de... gel? Comida de cão para ti. Ela é tigre. Terrível. Oh meu Deus. Mas tu me rachaste, vais logo. Tipo, uau. Eu é, não acredito. Fuck my life! Ah! E tá cheirando! Tá cheirando mal! Oh my god! Mas eu não sei que tá cheirando pior, a minha boca. Oh, oh lixo! Que nojo! Bem, como a Tora não consegue falar, assim concluímos o nosso jogo. Espero que tenham gostado. Não se esqueçam de pôr um like e deixar um comentário aqui no vídeo. Beijinhos, até a próxima. Concluam no dente. Vai lavar o dente. Eu vou lavar a boca agora. E vou esfregar a minha língua sem parar. Calma só, quero experimentar um de baby wipes. Tônia, tu a jogar sozinha. Andréia, diz uma palavra agora, rápido. Janela.
Janela, tem aqui uma janela. Eu fui até Mirandela. Não combina com a janela, né? Varela. Perdi. Ok. Eu quero isso. Eu quero experimentar este de coco e de baby wipes. This is coconut! Andressa, uma palavra! Borboleta! Borboleta! Teta! Vareta! Eu quero dizer uma coisa. Esqueleta! Perdi! Como sobrada! Eu tenho que ser justo! Ela vai comer outra comida enlatada só porque sim! Mas vai lá. Blueberry. Andressa, diz uma palavra. Yeah. Agora. Panda. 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 Dead! Dead! It's over! Cut! Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. The lean, the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the van. Legacies, family. Wait and see, look like a